voltando aqui em casa. E o que a gente vai fazer? A gente colocou as coisas aqui. A gente pegou as coisas da geladeira velha. Colocou tudo na pia. Aqui, né? Por quê? Totalmente vazia. Mas você não sabe. Tá começando a gelar. A gente acabou de ligar ela. Porque o moço falou que era só podia ligar às 2 horas. E 2 horas é à noite. Ela chegou agora é tarde, né? Ó, por que você tá falando agora à tarde sem estar de noite? Porque ela chegou quando tava anoitecendo. Então, quando tá chegando e tá anoitecendo, fala como chegou agora à tarde. Entendeu? É isso. Então essa geladeira. Aí eu vou ensinar, né? Eu não sei dar para os botões direito. Mas tudo bem. Quando você abre a geladeira, tem um botãozinho que fica assim, aceso, né? Aí tem um botãozinho que quando ele não tá aceso, é quando o gelo já está pronto. E, gente, o gelo não dá pra ver, mas o freezer é o pequeno. Não dá pra ver isso muito. Vamos lá. Aqui, quando você quiser sair e não quer que ninguém mexa nos botões. Ah, esqueci aqui. E a pessoa não sabe mexer, né? Você tranca, aperta esse botão. E aí ele tranca, ele desliga tudo e tá trancado. Então por isso não mexa. Geladeira. Quando está aberta, liga, vai só aqui essa geladeira. Ó, eu quero que não pega. Então quando eu faço isso, já pega. Lá, quando você quer viajar e não tem ninguém na casa, você aperta um botão que ela fica fraca, depois você volta a viagem, aperta de novo, ela fica super boa. Porque quando você aperta o botão, ela fica fraca, porque ela sabe que ninguém vai abrir, né, e fechar. Então ela sabe disso. Então, né, ela fica mais fraquinha. Então, gente, olha as coisas. Olha as coisas bem ali. É tanta coisa! Gente, tem nenhuma coisa boa. Só a gente lê. Aí eu não aqui com bastante. Papo com café, tá? O pai, se ele diz que foi café, a gente toma assim café. Ele comeu com café. Ele comeu com café. Ficou muito ruim, ele passou mal, né? Quem não conhece chantilly, é isso. Chantilly, meu amor. É chantilly, né, É mamãe? isso, meu amor. Chantilly. Você gosta de tomar um café, papai. É, mas papai não toma mais porque teve um dia que ele passou mal. É papai. Tomar um café, né, papai? Tanto chantilly, né, papai? Mamãe, o que eu posso colocar? Mamãe nem sabe também. A gente tá tentando Laurinha. tentar descobrir as manteigas do papai. Então, gente, vamos... Mamãe passando. A manteiga? Isso, coloca. Gente, eu vou colocar uma manteiga. O papai é colecionador de manteiga. É, ele ama manteiga. É. Essa é cheia, tá? Então. Ah, tem duas abertas? Então vamos pôr na ordem as duas abertas e as cheias atrás, né? Vamos lá. Gente, Chantilly pode pôr no fundo. gente. Vou colocar bem no fundo. Pai, será que vai caber, mamãe? Não cabe, filha? Não cabe, ó. Vamos pôr na porta, então. Ah, aqui não. Aqui cabe. É. Um pouco de chantilly. E é o bom pra minha irmã não pegar, porque ela bebê, né? Com 2 anos, então é bom. As frutas. A fruta. A mamãe já pegou as frutas. Agora são... Cadê a rena? Gente, eu peguei maionese, ketchup,
Tá aqui a Precisa maionese. comprar mais ketchup. Maionese é essa. Obrigada. Isso Os não vai caber. molhos ficam em cima. Não vai caber. Muito mostarda. Quem A reza gosta? não cabe. O formato é maior. Quem gosta? Eu acho bem melhor armar. Oh, eu acho ruim, né? Mas eu gostava. Olha não. Eu gostava. Quando eu gostava. Mexendo no forno. A torta. Geladeira, ó, piscando aí, ó. A porta tá aberta, fecha, você não tem porta aberta. Eu tô guardando tudo junto. Ela fez igual o forno. Viu? Não acredito. Gente, a gente pensou que o forno tava. Quem mexeu, a gente falou, né? Mas a geladeira apita que nem um forno, porque a porta tava aberta. Aqui a maionese. Cadê? É mostarda. Mostarda. Eu falei maionese. O leite de sítio. Calma aí, filha. Mamãe. Gente, esse leite é o único que eu gosto. É o melhor do mundo? É. Da, Do sítio do vovô. é do leite do sítio do vovô. Gostam de leite caipira, né? Eu quero ganhar um cavalo. Eu não vou pegar pimenta. Mamãe pega pimenta, pode deixar. E eu só pego coisa que eu gosto. Limãozinho, cebola. A cebola eu vou colocar aqui. Mamãe vai ver, vai guardando, peraí. Cebola da tia Bruna. As Danone. danoninhas. O Danone pode colocar embaixo para minha maninha. Opa, filho, peraí. Eu vou ficar. A Danone é muito importante para a gente. Uma delícia. Feijãozinho, que eu não gosto mais, enjoei. Feijão. E arroz. O arroz eu gosto. Um molhinho de alho, por favor. Cadê o molho? Aqui. Cuidado se virar. Obrigada. O molho é o mais importante do churrasquinho. Super bom. Como é que vai ficar fechando essa porta? Pronto? Não, a mamãe vai pegar mais coisas. E tem mais coisa, gente. E eu, pronto. Não, deixa fechado, senão ela vai apitar. Gente, eu vou pegar mais coisas ali, tá? Então, espera aí. A gente ligou a luz de fogo. Parece fogo, né? A cor parece fogo. Vou pegar. Fruta, milho. Ó, vamos lá, milho. Ia! Eu amo milho. Milho, abacaxi. Aí o milho a gente vai pôr na gaveta, peraí. Milho. Abacaxi. Gente, a minha irmã, quem tem de alta, viu dia, né? O café da manhã nosso, ela pediu, sabe o quê? Milho. Milho cozido. Eu gosto de milho que é de fazenda. E eu amo fazenda. Porque tem as bicharadas. Mamão. Gente, mamão da minha mãe. Nunca pode faltar. Nunca pode faltar isso. Mamãe adora. Os ovos. A mamãe vai colocar os ovos, peraí. Vem aqui no coisinho. Mamãe, filho. Gente, enquanto eu pego mais coisas. Quem não gosta? É uma delícia comer com bolinho gelado. Quem gosta? Coco ralado. Uma delícia comer com bolo gelado. Uma delícia. Espera, filha, mamãe. Filha, espera, mamãe arruma, peraí. Uma delícia. Eu quero colocar. Foi
pra elas não quebrar, pelo amor de Deus. Desse lado, tá? Gente, vamos colocar os ovos. Todo mundo já conhece ovo, né? Delícia. É da galinha. Essa não é da galinha do meu sítio, não. Não é do seu sítio, né? É do mercado. Galinha do mercado? Não é da galinha do seu sítio? Não. É da galinha do mercado, viu, Romário? É da galinha do mercado. E tem mais coisa, vamos pegar. Calma aí, deixa eu me organizando. Leite de caixa. Não, isso não precisa, só um Por minuto. quê? Espera aí, filho, com licença. Passa lá e... Shoyu. Não, vai pondo em cima da pia, a mamãe vai guardando. Shoyu pra comer comida japonesa. Eu amo shoyu. Coisa que derrama é depois? Coloca em cima aí pra mamãe tá organizando. Laranja. A mamãe vai pegar, filha, peraí. Gente, tem laranja aqui da ave da minha avó gostou. Pra minha mãe, né? Aí a gente só guarda pra fazer suco, né? Aí minha irmã chama suco de tuco. Tuco. Tuco lá. Tuco, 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 tuco. E celular? Dodô. Celular chama Dodô. Sabe? Parabéns. Parabéns, Cecília. Eu sou. Você pode pegar? Agora os legumes, tá? Vamos lá? Dá. Põe em cima da pia pra mamãe. Batata pra fazer batata frita. Ó, tá fazendo bagunça aqui na minha cozinha. Os meus tapetes. Mãe, coloca água. Vou guardar aqui, peraí. As de fritar, de batata aqui. Beleza. Gente, ó, pra fazer isso eu faço. De dois lados. Esse lado é o que pode sair inteiro. Só. Esse lado pra sair mais. Mais, menos. Que é salinho. Ele é churrasquinho. Conseguiu tirar a gaveta da geladeira. Peraí, mamãe vai separar. Eu quero. Com licença. Gente, batata doce. E a batata doce? Não. Ó. Não, filha, peraí, vamos ver. Obrigada, peraí, só um pouquinho. Tá, gente? Que é isso? Não tem nada. A minha irmã ama. Tá bom mesmo.
fio sai, Muito bem, ela pessoal. pegando. Ela pega assim, ó, ela suja a mão, a roupa, a boca. Gasta bastante. Deixo na geladeira a pizza. Tem que fechar. O gelo ainda não tá pronto, porque quando apaga a luz, está pronto. Milho. Milho e paçoquinha não é cozido. Ele como? Esqueci o nome. Não sei o nome de milho mesmo. Cozido eu já sei. Agora, assim, picado eu não sei. Como chama o milho picado? Milho fresco. Milho fresco? Milho fresco. Milho. Milho fresquinho. A bolacha não vai faltar. Essa bolacha que não pode faltar pra gente. Bolacha de mel. Bolacha de mel misturado com aveia. Uma delícia. É, bolacha. Eu vou colocar a bolacha mais alto possível. Café do meu pai. Laurinha, vamos no filho. Eu quero botar o feijão. Tem que saber ficar separado, não é? Geladeira pra não estragar. Isso aqui. A delícia. Macarrão. Bom. Tá bom. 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 Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom. E bom, bom. O Aninho vai comer sorvete. Vai chupar sorvete. É. Chupa. Que horas, mamãe? Não sei, tudo bem. Daqui a pouco. Eu quero um sorvete do Chiquinho. Que tem um que é da Maísa, que é uma do Carro do Céu. Mas vocês não devem conhecer a novela, né? E tem um sorvete dela que parece, que eu acho que é um que você vira o copinho e ele não cai. Eu acho que é isso. Eu quero muito ele. Eu quero ele. Então eu quero o Chiquinho pra chupar ele. Sim? Não, filha, a mamãe organiza. Pode deixar no meu corpo. Vinho do papai. Vinho do papai.